We don't wanna wake up yet. Bonito, Vi? Gostou? Olha esse sapato, Vi. Olha como que é estreitinho, pra vocês terem uma ideia. I feel better every day. The troubles I had have been washed away. I'm cleaning up my act and moving on. In the silence of my room, I sleep all night and get up at noon. There's nothing to distract me in my dreams. Like a Tô arrasando, hein, gente? Falando para as meninas que a coleção daqui da Zara de Tóquio é muito mais bonita da onde que a gente mora. Não sei se é porque também é maior, mas os estilos, o modo, assim, é muito mais bonito, não sei, mas vem cá. Olha essa jaqueta aqui, linda. Olha que gostoso. E não é ruim, não é aquele plástico ruim, é sério. Pega para você ver. Olha, dá para perder 50 quilos aqui dentro, abafado. Olha essa saia, Mara. Ah, eu quero essa saia pra mim. Conhece uma viciada em sapatos? É essa pessoa aqui. Porque não conheceu a irmã dela. Olha que lindo, gente. Uau.
Gente, eu tenho uma bolsa da Zara desta cor. Leva. Nossa, é um sinal que é pra levar. É um sinal. A última vez que a Maíra saiu comigo, ela fez assim. Eu falei, leva. This feeling I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling. Estamos agora em Ibiza, gente. Ibiza. Tô certa disso? Aleluia, tô certa? Tá certa. Ah, até que enfim acertei. Não tô em Shinjuku nem Shibuya, não, né? Não. Saímos. Saímos de lá. Olha o trem ali. Mibuka total. Vamos descer. Vamos por baixo. Subterraneamente. Cheio de linha. Agora a gente vai trocar de trem e vamos pegar em outro. Estamos indo agora para o YouTube Space. Vamos ver, né? O quê? Eu falando de cu, eu só passo vergonha com essas meninas, gente. Sério mesmo, pelo amor de Deus. Tá, tipo. Ué, eu dei Nihaku, né, Nihaku? Meteu daí, eu dei 770 certinho. Da mão, filha. Essa mão. Chegamos em Roppongi e agora a gente vai direto, vamos procurar, né, onde que fica o YouTube Space. Pelo mapa que a gente estava vendo, parece que fica aqui perto. Não é mesmo, meninas? Elas estão... são ninjas em Tóquio. O quê? Isso! Sente agulha? Tá, ninguém sabe onde é. A gente vai achar, calma. A gente vai achar, relaxa, gente. Relaxa, relaxa, relaxa o reggae que a gente tá achando já. Ai, meu Deus, tô perdida, cara. O tiozinho me salva, o guardinha ali, ó. Da estação, ali do buraco, tá vendo aquele buraco? É a estação. O quê? O YouTube? Tá, meu celular. Vamos ver aqui. Tá, amiga, vai gravando aí. Deixa comigo. Roppongi Hills, babies.
I could never settle down. Too far away from my hometown. With my family I am bound. Pegue o caminho de acesso, depois para a direita. Ok, Siri. Siga em frente. Depois pegue o caminho de acesso à direita. Vou, sei lá. Resting on the myth of old, all of the stories have been told. Secret places hidden well are gone now as far as I can tell. Chegamos na minha terra. Aqui sim, eu conheço. Chegamos aqui. Ai, aqui é ar puro. Aqui sim é uma cidade de verdade. Olha, tranquilidade. Olha a tranquilidade da rua, gente. Sem muita muvuca igual Tóquio. Não aguento Tóquio não. Dá a mão pra mamãe. Ai, pronto, daqui a pouco eu conto, eu sento aqui, conto tudo, por quê, o que, como, onde, tudo aconteceu, não é mesmo, garotas? Isso! Vocês estão com frio, garotas? Então, vambora. Gente, eu tô tão feliz, chego aqui na minha cidade. Olha, essa coisa parada, né, tão gostosa. Olha, você anda assim, não tem gente esbarrando em você. Isso sim é vida, gente. Pelo amor de Deus. Gente, chegamos em casa e deixa eu explicar tudo o que aconteceu. Foi assim. Mandei. Muito obrigada também pra todo mundo que marcou a gente lá no IG das meninas. Mas... Ai, no Yasumi, eu quero ir no Tokyo Skytree ver o YouTube. A mamãe foi no Tokyo Space. Só que não podia... A gente não pôde entrar, porque justo hoje estava tendo um evento da FanFest e eu não me inscrevi. Realmente tava, né, nos e-mails, só que eu não me inscrevi, que a gente pode ir, é convidado a ver tudo mais. Só que eu não fui, então eu não me inscrevi. Então eu pensei assim, ah, acho que a gente pode entrar, né? De qualquer jeito, mostrando que eu sou, né, faço conteúdos pro YouTube realmente. Quando chegamos lá, até quando a gente tava falando, eles, assim, tava meio assim, sabe? Eu falei primeiro com o guarda e depois ele falou, somente com o seu gerente você pode falar. Ok, ele vem te buscar. Ok. E aí depois eu vi uma mulher do Google e aí eu fui atrás dela e falei. No começo ela não me deu muita bola, mas depois que eu mostrei que eu tinha um canal e tudo mais, e aí ela foi correndo atrás verificar como que faz. Só que como hoje tava assim lotado, não tava assim super lotado mesmo, não tinha vaga pra gente, então elas falaram pra gente voltar um outro dia. Foi super educada a moça, tal, tudo, e voltamos, gente. E também não encontramos com as meninas, nem com a Patrícia Brasil. Coloquei os pés dentro de casa. Aí, quem que me manda a mensagem? A Patrícia Brasil. Então, eu cheguei em casa. Vou continuar aqui no carro que a gente tá saindo de novo. Eu cheguei em casa, coloquei os pés dentro de casa. E a Patrícia Brasil mandou um recado pra mim. Ela falou assim, estamos aqui em tal restaurante. Vamos combinar 9 horas, então, lá. Só que, gente, eu saí daqui pra ir de novo lá.
Olha a minha cara, bem que eu queria ir mesmo, só que ninguém tá com coragem de ir comigo, sabe? Tá todo mundo cansado, então sozinha também não vou, né? Não vou me arriscar sozinha. Ju, então vou deixar pra próxima, né? Infelizmente vou tentar falar com ela de novo pra gente marcar pra um outro dia ainda, se puder ainda essa semana, que aí quem sabe a gente se encontra. Mas... é, fora isso, foi muito legal, a gente se divertiu, vocês viram os stories da gente, né? Foi pura diversão, demos bastante risada e isso daí que interessa. E passeamos, né? Vimos bastante coisas legais e mostrei um pouquinho de Tóquio pra vocês. Agora a gente tá saindo e já voltamos. Hey, at least I'm breathing. I know it took a while, been looking for a sweet song.